A mochila transversal Lenovo Casual Preto T210 é a escolha perfeita para quem busca praticidade e estilo no transporte de notebooks de até 15 polegadas. Seu design elegante e moderno combina com qualquer ocasião, seja para o trabalho ou estudo. Feita com materiais de alta qualidade, ela oferece durabilidade e resistência, protegendo seu equipamento de possíveis danos. Com compartimentos organizados, permite armazenar não só o notebook, mas também acessórios e itens pessoais de forma segura e acessível. O conforto é garantido pelas alças ajustáveis e acolchoadas, proporcionando um uso ergonômico e sem desconforto. A confiabilidade da marca Lenovo é um adicional que assegura um produto de excelente qualidade. Lembrando que o tecido é resistente à umidade e água, pense nisso quando comprar a sua mochila. Gostou? Compre pelo link descrito no anúncio ou pelo QR Code do vídeo. Boa compra!